Era um homem que comia dedos de senhoras, não de senhoritas. Eis pelo menos o que se dizia dele por aquela época. Mas apresentemo-lo antes. Viera do norte, morava em Laranjeiras, chegara gerente de banco. Distinguia-se pela correção de maneiras e pelo corte a um tempo simples e elegante da roupa. Ou melhor, não se distinguia, pois o homem bem vestido e de maneiras discretas passa mais ou menos despercebido nos dias que correm, entre moças e rapazes americanizados, de gestos soltos e roupas vistosas. As pessoas mais velhas certamente o prezavam por isso e recebiam-no com simpatia especial. Porém, mesmo entre essas pessoas, penetrara já a moda das meias curtas, soquetes, a que Samuel jamais aderiu. A de paletós esportivos, soltos como camisolas, para ir ao bar ou passear na praia, e que Samuel nunca chegaria a vestir. Tudo isso está no passado porque ele morreu há um ano atrás de uremia. Treze. De setembro, missa das 10. Vem sempre à missa das 10? Sou professora e acabei de sair do colégio. Professora do Liceu Francês? Não, professora pública. Sou sua vizinha também. Moro no Largo do Boticário. Cláudia, uhum. E eu tenho conta no seu banco. Agora só falta dizer que gosta de cinema. Adoro, eu não perco um filme no Odeon. Sei. Que coincidência.
Não seria poeta de um mundo caduco. Também não cantaria o mundo futuro. Estou preso à vida e olho meus companheiros. Estão taciturnos, mas nutrem grandes esperanças. Entre eles considero a enorme realidade. O presente é tão grande. Não, não nos afastemos. Não nos afastemos. Vamos, mãos dadas. Não serei o cantor de uma mulher, de uma história. Não direi os suspiros ao anoitecer. A paisagem vista da janela. Não distribuirei entorpecentes ou cartas de suicida. Não fugirei para as ilhas. Nem serei raptado por serafins. O tempo é a minha matéria. O tempo presente. Os homens presentes. A vida presente. Paquetá. Paquetá é linda. Um grande amigo meu me contava que na Itália, na bela ilha de Capri, ele viu uma praça, Maria Callas. Ela cantava, cantava, e o público cantava com ela. Emocionante. Que luz? A luz de Deus. Cláudia escreveu-me queixando-se que não a procurei mais desde a sua mudança para o Leme. Respondi-lhe um bilhete que estava muito atarefado com o balanço no banco. Na realidade, não pretendo mais procurá-la. Sinto que as pretensões de Cláudia vão além de simples amizades. E eu não descubro em mim vocação para o matrimônio. Aliás, instituição digna de maior respeito. Então é uma pena. Pois se pode dizer muito com o tipo dela. E de nossas deleitosas conversações sobre Verdi e Puccini e sua admiração por eles. Cláudia tem mãos lindas. Qual a preocupação de Samuel? Era um homem afável, agradável, capaz de divertir os outros sem se tornar ridículo. Ambição de riqueza, talvez tivesse, mas disfarçada. Gostava de conforto, mas não era uma daquelas pessoas capazes de matar o pai para obtê-lo. Não. Gostava de conversar com homens de negócios e gostava também do seu futebol. Gostava de artistas de cinema. Não só pela arte, mas como de plástica e simpatia pessoal, principalmente essa última. Kazan, James Dean. O garoto. Fellini. Na boca, Fellini. Bergman. Linda. Roberto.
Assim, lépido e limpo, parabéns. Ninguém desconfiaria que pela manhã terminara com a tragédia do lavrador de campos, parabéns, que hipotecara seu último pé de cana para financiar a safra. Me parece que o JK vai conseguir. Não é mole, não. Brasília e Volkswagen, e tudo isso depois do fracasso da Copa de 50. E o suicídio de Getúlio Vargas. Para lavar a alma do brasileiro. É, com Lúcio Costa e Oscar Niemeyer. E a turma do Gustavo Capanema e Carlos Drummond de Andrade. E o petróleo é nosso. Oh, que prazer em vê-lo aqui, Samuca. Esqueceram a bossa nova, o cinema novo, hein? Samuel sabe de tudo, é imbatível no sucesso com as mulheres. Os elogios dele viram verdades. Verdade de banqueiro com garantia na praça. Foi dito que Samuel tinha maneiras discretas, mas seriam antes maneiras suaves. Sim, fazia tudo suavemente. Samuel pisava em lã. Ele próprio tinha pés de lã. As pernas moviam-se calmas e leves. O tronco deslocava-se com extrema leveza. Samuel tinha uma etiqueta antiquada: beijar as mãos das damas. Samuel, embora infringindo a etiqueta, beija a mão das damas com uma elegância perfeita. Era sua marca registrada, um ritual de amor e sensualidade. A boca recua como avançara, sem pressa. O efeito nas mulheres era imediato e devastador. E o Acre? Ah, je fais un voyage très intéressant, mon ami. Mas antes eu quero te contar um segredo. Sabe que eu e Monsieur Bonnet estamos juntos há muitos anos, não é? Você acredita que só um mês atrás eu descobri que ele trabalha com extração de madeira? Contraditório, não? Para uma botânica constatar tamanha devastação? Desses todos os empreendimentos que ele possui, esse é o mais indigno de todos. Mas foi uma viagem riquíssima num outro aspecto. Porque dessa vez nós visitamos uma tribo indígena que se destaca das outras, sabe? Eles possuem um trabalho de preservação exemplar. Imagina você que eles criaram açudes de peixes, de tartaruga, para povoar os rios. Quer dizer, para repovoar os rios, né? Não existem mais remansos nos rios. Ai, eles têm um artesanato moderníssimo, avant-garde, sabe? E ajuda a patentear os recursos da floresta também, mas coitados. Eles não conseguem ver nem um terço dos benefícios. Eles deviam ensinar aquelas pessoas do povoado, do rio, a tratar a terra como eles tratam. Imagina, ainda existem tantos órfãos da borracha. E o pior é que eles trabalham para os madeireiros, sabia? Ou seja, para o meu marido. Você devia conhecer a Amazônia, sabia? Se você quiser, nós podemos combinar uma ida juntos. Mas é uma área de muito conflito, eu vou prevenir. Claro que nós fomos acompanhados do exército, não é? Ah, mas eu já te falei de Manaus? Está tão decadente, meu amigo, tão decadente. Je suis très désolé. Você sabe que... eu preservo muito as espécies. Eu tenho verdadeira paixão pelas espécies. Todas.
tempo com esses índios, sabia? Observar o trabalho deles. Mas Monsieur Bonnaire não me acompanharia. Eu creio que não. Foi ali que Getúlio se matou. Com um tiro, ele virou o jogo. E tudo começou naquele atentado da rua Tonereiro, que resultou na morte do Major Rubem Vaz. Ah. Getúlio estava acuado. Mar de lama avançava sobre o Palácio do Catete. Com um tiro e a carta de testamento, ele transformou Lacerda no assassino do pai dos pobres. Mas não podemos esquecer que um ano antes de se matar, Getúlio criou a Petrobras, garantindo assim o monopólio estatal do petróleo. Vai ver, estavam tentando impedir que a Petrobras se transformasse no futuro na grande financiadora do cinema brasileiro. Ah, infelizmente, vou ter que ir embora. A nossa conversa daria para dias. Mais uma vez, muito obrigado. A sua festa estava perfeita. Você faz a festa ficar perfeita. Imagina, ah, querido. Nilce, meu Deus, está com o dedo todo ensanguentado. Vou tentar arranjar iodo, algodão. Não precisa. Não foi nada. Não se incomode. Deve ter sido um alfinete. Foi, com certeza. Não precisa procurar nada. Com um lencinho eu faço parar o sangue. Eu lamento muito. Oh, maldito alfinete, merece o devido castigo ser afastado desse lindo vestido. É indigno de ficar aí. Ah, os alfinetes são indiscretos, sem nenhuma imaginação. Alfinete, alfinete, hã? Senhor Samuel, sempre lisonjeiro, não é? Deixe o pobre alfinete. Ele fez menos que certos homens. Não falo do senhor, é claro. Em terceiro vai aparecendo lá por dentro o Pueblo Bonito. Ficou o Famous Firework. Passaram pela seta dos 200. Avança o Quartieri por fora. Na ponta o senhor Valentim. Com o Pueblo Bonito arrancando duro. Lado por trás. Tomou a segunda. Tomou a ponta. E tirou o cavalinho dos Curitibos. Tira um, tirou dois. Quartieri em segundo. Pueblo Bonito, Quartieri. Cruzam a faixa final. O cavalo de Samuel, de tão esperada vitória, correra e ganhara. Tancredo e Guiomar tinham apostado nele. Estão excitadíssimos com a vitória. Eu não disse que era barbada? Tô rica. Samuel, eu acho que chegou a hora de a gente batizar o meu filho. É? É. Eu não aceito mais desculpas. O batizado deste menino está encruado. Cada hora acontece uma coisa. Marca-se um dia, ele adoece. Marca-se outro dia e Samuel tem um negócio em Porto Alegre. Na terceira vez foi que o Mark recebeu a notícia da doença da avó, no Paraná. Luizinho viverá 100 anos, pagão. Está escrito no livro do destino. Pegar nosso dinheiro? Aqui. Vamos ver. Mais para as senhoritas. Aqui, ó. Aqui. Aqui. O sujeito passou com o meu caspão, vem cá. Por favor, vem cá. Pior é a tristeza da minha alma. Saber que me sinto mutilada.
A mulher de Tancredo foi vítima de um atentado inexplicável na saída do Jockey. Alguém passando rapidamente feriu-a no indicador da mão direita. Não pudemos pegar o agressor. Receio que o dedo fique aleijado, sem ponta. Procurei consolá-los o máximo possível. Amanhã cedo vou propor ao Tancredo o negócio das ações do cotonifício, que é ótimo. O triste é que Dona Guiomar ficou mesmo aleijada e nunca se apanhou o rapaz vestido de xadrez. Obrigada. Ó, oh, presente. Tira esse laço, tira essa fita, abre-se a caixa, tira esse... Ah! Que lindo! Que lindo! É uma bata chinesa. Tira isso. Enfia o braço aqui, esse. Agora esse outro aqui. Gente! Que coisa linda! Samuel continuava sempre trabalhando no duro e divertindo-se. Ah. Passou a avistar-se com personalidade do corpo diplomático. O ministro da China mandou-lhe uma bata de seda azul laca. Que palpite infeliz. Salve Estácio Salgueiro Mangueira, Oswaldo Cruz e Matriz, que sempre souberam muito bem que a vila não quer abafar ninguém, só quer mostrar que faz samba também. Adriana Figueiroa, mulher de um empresário da América Central, mulher magnífica. Prazer revê-la. Nosso prazer é todo meu. Eu já chamei você pra ver, você não viu, porque não quis quem é você. Com olhos pestanudos que brilham e uma voz quente que parece queimar as palavras. Nossa, que lindas borboletas. Eu adoro borboletas. Agora, como é que você adivinhou, hein? Intuição. Oswaldo Cruz e Matriz, que sempre souberam muito bem que a vila não quer abafar ninguém, só quer mostrar que faz samba também. A vila é uma cidade independente que tira samba, mas não quer tirar patente. Pra que ligar pra quem não sabe aonde tem o seu nariz? Quem é você que não sabe o que diz? Quem é você que não sabe o que diz? O cinema falado era o grande culpado da transformação dessa gente que pensa que o barracão prende mais que o xadrez. Lá no morro, se eu fizer uma falseta, a risoleta desiste logo do francês e do inglês. Como vão os negócios? Graças a Samuel, vão muito bem. Eu soube que foi sua ideia de trazer esse conjunto da pesada com essa mulher que é pura lapa. Ideia de minha mulher, Adriana. Nós, latino-americanos, por causa de nossas raízes negras, somos iguais. Mais tarde o malandro deixou de sambar, dando pinote na gafieira, dançando foxtrot. Essa gente hoje em dia que tem a mania da exibição não se lembra que samba não tem.
se feriu? Na bandeja. Polícia! Polícia! Segurança, chame a polícia! Alguém mordeu a mão da minha senhora! Dessa vez, o caso foi mais sério. A senhora Figueiroa hospitalizou-se, perdera a falangeta. Os médicos declararam... Para! Foi dentada. Para, por favor, para! Mas será possível? Para! Um homem tão fino como o senhor Samuel... O senhor não está sendo acusado de nada. Apenas solicitamos seu comparecimento para obter algumas informações, entende? Quando palestrava com a senhora Figueiroa, alguém aproximou-se dela e curvou-se? Ninguém. Pelo menos que eu visse. Apenas passou um garçom com a bandeja e só parou ao escutar o grito. O senhor acredita que o garçom tenha dissimuladamente mordido a senhora Figueiroa? Não acredito. Por que faria isso? O que havia de fazer? Então, como explica o fato? Eu acho que a senhora Figueiroa se feriu numa bandeja, num copo, numa ponta de vidro. Meu caro, o dedo dela foi arrancado a dente. Alguém deu uma dentada nela. Isso é um absurdo, doutor. Então, o senhor acredita que alguém, num baile da alegação, cairia de dentada sobre uma dama? Quem quer o jornal? Jornal? Vampiro nos bailes cariocas, o grande vampiro dos salões. Estranha série de aventuras de conhecido elemento do mundo bancário. O que, que você acha de vampiro? Ai, ele é fascinante. Eu ainda não consigo acreditar. Não há dúvida, é ele mesmo. A foto está no jornal. Que coisa interessante. Hein? Samuel Cardoso. Por favor. Porta que se bate suavemente. Seu convite é um prazer ferido a fogo e com isso muito mais prazer. Amor é completo, sabe coisas que só amor pode inventar. Procuro estreio o átrio do cubículo onde não chega a luz e chega o ardor de insofrida mordente. Fome de conhecimento, pelo conhecimento, pelo gozo. O passarinho dela é azul encarnado, e encarnado e azul são as cores do meu desejo. O passarinho dela bica o meu coração. Ah, ingrato. Deixa estar que o bicho te pega. O passarinho dela está batendo asas, seu Carlos. Ele diz que vai-se embora sem você pegar. Saúde. Ai, Samuel, tantas saudades. Que linda, Galberto. É a melhor, Juliette. Aceita, senhor.
O melhor aparelho de barba é a melhor Gillette. Aceita, senhorita? Hein? Esse é... Que saudade. O melhor aparelho de barba é a melhor Gillette. Experimente, senhor. É muito prático, rápido e eficiente. Olha, temos aqui... É muito simples. Ai! Seu imprudente! Vem cá, imprudente! Vem cá! Olha, meu dedo! Ai, olha o que aconteceu! Eu não sei o que foi! Eu fui mexer nisso e... Dói muito, meu Deus! Eu quero um médico, dói! Ai, ai, que dor! Ai, meu Deus! Isso. Isso. O Rio tem perto de 2 milhões de habitantes. Quando a polícia chegou, procurou em vão o sujeito das giletes. Tinha sumido. A toalha da mesa de Dona Deolinda parecia ter vinho entornado. Meu, minhas penas, meu delírio. Onde quer que vais, orar contigo. Meu corpo, mais que um corpo. E não uma alma saber ir embora, ser perdido em tanto. O que cingir-se forte de tal modo, e desde então, misturando em partes, resultaria o mais perfeito andrógeno, nunca citado em lendas e simélios. Amor meu, é o meu. Era miragem, substanciada em vulto feminino. Por não me eliminas do teu jogo? Por que não me convertes em rochedo? Por que não me eliminas do sistema dos humanos prostrados, miseráveis? Por que preferes doer-me como chaga e fazer-me dessa chaga meu prazer? Por quê? Hã? As coisas ficaram difíceis para Samuel. Já não era possível esconder o fato de que ele gostava de morder senhoras, que era um sádico. Um monstro. Moças que costumavam percorrer o comércio levando listas de subscrição em favor dos flagelados, dos órfãos da guerra balcânica e de outras vítimas, procuraram inocentá-lo. Não se deu crédito ao testemunho das virgens, pois não é de bom tom beijar a mão de senhoritas. Ah, é o senhor? Então se repetiu a coisa, hein? Como o senhor explica isso? Doutor, eu não explico nada. A fatalidade. Fatalidade coisa nenhuma, seu safado. Então um homem de posição, recebido na alta roda, que se põe a comer dedos de senhoras e depois quer despistar. Não faltava mais nada. Que diabo de fome esquisita sua, hein? Doutor, o senhor está me ofendendo com as suas expressões. Eu peço licença para não responder. Pois não responda! Vai ver o que acontece com um camarada que quer bancar o antropófago numa cidade civilizada. Doutor, eu não sou um criminoso. Eu sou gerente de um banco e mereço um pouco de consideração. Eu respeito as autoridades do meu país e acho que elas devem me respeitar também. Doutor, senhor... Cale-se! Além de antropófago, o senhor também é... verborrágico, pelo que eu estou vendo. Não faltava nada mais. Não houve mais jeito de se entender com o delegado. O inquérito foi instaurado. Samuel teve que submeter-se a longos interrogatórios. Morte. O garçom da Rua da Carioca depôs contra ele. O gerente afirmou que da caixa vira o momento em que os dentes de Samuel, certeiros e inexoráveis...
É pro seu bem. Gravaram no dedo da viúva. Só morder, sem engolir. É pro seu bem. Ninguém lhe quer mal. Tá. Muito bem, bonito. É pro seu bem. Ninguém quer lhe fazer mal. Não. Isso não vou. Absurdo, não. Não morto, não. É para o seu bem. Não. Ninguém quer lhe fazer mal. Só uma mordidinha. Absurdo isso. Não. Muito bem. Que nojeira, nossa senhora. Mas era só. Não deixa marca no corpo, não deixa. E na alma. A coisa que mais impressionava o delegado é que nenhum dos casos chegado a seu conhecimento se sabia o que fora feito dos pedaços dos dedos. Como aquele malandro os teria engolido? Mas dizia-se que não fizera nenhum movimento de engolir. Nem tinha sangue nos lábios. Isto é, ninguém se lembrara de olhar os lábios dele na hora do susto. A mulher mordida atraía sempre a atenção. O gerente da confeitaria vira-o cravar os dentes no dedo da senhora. Mas o próprio gerente não reparara depois na boca. Nem podia dizer se havia sangue nela. Atenção! Eu exijo silêncio no meu tribunal! Silêncio! Aqui, só quem está autorizado a falar é a senhora Deolinda D'Alberto. Pronto, dona Deolinda. A senhora pode falar. Doutor, eu não vi nada. Doutor Samuel Cardoso jamais faria isso. Imagina, jamais. Doutor Samuel Cardoso, eu boto a minha mão no fogo por ele. Doutor Samuel Cardoso jamais. Protesto, meritíssimo. Protesto. Como o senhor protesta? O senhor é advogado da viúva. O senhor não pode protestar nada. Protesto, meritíssimo. Dona Deolinda, a senhora nega? Nego. Doutor Samuel Cardoso, jamais. Loucura, senhores. Loucura! Essa mulher continua apaixonada por esse homem. Loucura! Meu caro Samuel, você não anda um pouco fatigado pelo excesso de trabalho? Gostaria de consultar um médico? Eu estou me sentindo perfeitamente bem. Eu nunca me senti tão bem como agora. Porque você falou em médico. Falei à toa. Em todo caso, saiba que resolvemos lhe conceder uma licença de 3 meses e recomendar-lhe que a goze da Argentina, no Uruguai, por aí assim.
Isso vai lhe fazer bem, na certa. Eu não preciso de repouso, estou forte, eu posso trabalhar. Ainda agora, no começo do ano, fui a Caxambu. Quem sabe o banco está querendo me afastar? Agora estou percebendo. O banco deseja minha saída depois de 20 anos de dedicação a seus interesses. Depois de todo o meu esforço para que ele progredisse. Mas sabe de uma coisa, Moraes? Eu não peço demissão. O banco de que me demita, se quiser. Eu não posso ter decaído da confiança da diretoria. Eu tenho direito a uma explicação, isso aqui é. O senhor engana-se. Nós não temos que explicar nada. O senhor, sim, é que precisa explicar esse vício, esse... não sei o que diga. Então trata-se dessa miséria. O senhor deu crédito a essas torpezas? Pois olha, eu fazia outra ideia do seu bom senso. O que é uma série de coincidências perfeitamente lamentáveis sobre todos os pontos de vista, que eu não posso ser acusado. Eu não posso ser acusado. Aí o senhor dirá, mas como aconteceram? E eu lhe direi, sei lá, aconteceram? Tudo se passou na minha frente, diante dos meus olhos, sem que eu pudesse intervir a tempo. Eis aí, eu garanto-lhe, foi assim mesmo. O senhor não pode imaginar como isso tem me preocupado. O senhor não calcula. Eu não posso atinar com a razão desses acidentes. Eu só sei que eles aconteceram na minha presença. Compreende? Não compreendo, não, senhor. Nem eu. Sei lá. Eu não posso confessar autor dessas barbaridades. Isso lá não. Senhor Samuel, vou convocar a diretoria para estudarmos o caso. Na quinta-feira tomaremos uma deliberação. Até lá, o senhor entregue a gerência ao senhor Vasconcelos e fique em casa, aguardando instruções. A felicidade aumentou com o depoimento da viúva que inocentou completamente o acusado. O inquérito foi arquivado. A diretoria reunira-se e não resolvera nada. Aquele não era um caso comercial. E nenhum dos banqueiros tinha experiência de casos assim. E doíres condenaram um antigo servidor e colega. A diretoria insistiu em dar férias a Samuel. Dessa vez, ele aceitou. Mas não foi para Buenos Aires. Foi para São Paulo. Afinal, o banco desenvolvia-se e precisavam de um gerente capaz. Pauliceia desvairada, Mário de Andrade. É isso. Chuva, garoa.
Sentimentos em mim do asperamente, dos homens das primeiras eras, as primaveras de sarcasmos, intermitentemente, o meu coração arlequinal, intermitentemente. Outras vezes é um doente, um frio, a minha alma doente, como um longo som redondo. Cantabona, cantabona, troron, sou um tupi tangendo um alaúde. O homem é mundanal, diz Ortega y Gasset, ao proclamar a circunstância como condição da existência. No limiar dos 80 anos, evoco os amigos. A mãe e as irmãs desaparecidas. A noiva perdida no tempo. Os dois únicos irmãos sobreviventes. Para beijar entre lágrimas as mãos siliciadas de São Francisco. It was just one of those things. Just one of those crazy things, one of those bells that now and then ring, one of those things. It was just one of those nights. Just... Em São Paulo, visitei outro presidente, Francisco Luiz de Almeida Salles, da Cinemateca Brasileira e da Bienal de São Paulo. Esse sim, um grande presidente. E vi o filme de Haroldo Marinho, Visita ao Presidente. Na minha volta ao Rio, falei com dois grandes poetas, Ferreira Goulart e Chico Buarque de Holanda. Chico, é o Samuel. Quando é que você volta? Tanto tempo sem ver o Rio despertou-lhe saudades. Havia um negócio de exportação muito complicado a resolver. Tomou o avião e veio conversar com o presidente. Foi pro hotel, meteu-se no chuveiro e foi deitar-se de cuecas com as janelas abertas sobre a Bahia. Quem deseja falar? Com o Dr. Samuel Cardoso. Ele mesmo quem fala? O senhor não se lembra mais da minha voz, doutor Samuel? Faça um esforço. Lamento muito, mas não lembro. Pode identificar? Pena que o senhor tenha se esquecido. Eu li seu nome na lista de passageiros do voo e aí telefonei para o jornal e lá me deram seu telefone. Eu achei que... Lamento, não lembro. Não poderia dizer o seu nome? Não. Faça um pequeno esforço, doutor Samuel. Vê se você consegue adivinhar. Não posso adivinhar. Pode, claro que pode. Procure em suas recordações. Já procurei. Infelizmente, não acho nada. Pois eu esperava que o senhor achasse. Afinal, não faz tanto tempo assim, doutor Samuel. Sinceramente, hein? Estranho. O senhor... parecia um homem tão fino, tão delicado. Ou eu me enganei? Foi difícil. A gente não esquece. Samuel, não me negue isso, Samuel. Thank you.
Dona Geolinda? Então não reconheceu a minha voz? Verdade, que falávamos pouco. Mas eu pensei que você... Dona Geolinda, pensei... Dona, então você está me achando assim... Meu Deus, tão velha. É engraçado, né, Samuel? Algumas coisas acontecem. Eu sempre achei você uma pessoa muito simpática. Gostava da sua maneira fina. Desde o dia que eu vi pela primeira vez, eu pensei, esse homem é um encanto. E ninguém o descobre. Vive numa sala escura, atrás de papéis, máquinas. Depois eu soube que você frequentava muito a sociedade. Aí eu imaginei um encontro casual conosco, claro, assim, fora do banco. Mas eu estava viúva de pouco tempo e não podia frequentar festas. Você se lembra? Não, claro. Você não se lembra de nada. Depois foi aquele encontro lá na Colombo. Em que eu me apaixonei. Você falou na sua infância em Sergipe, no banho do rio, do cajueiro, que eu me lembro que ficava à beira d'água, que você contava, das crianças pulando na correnteza, naquele rio selvagem. E depois da cidadezinha que você nasceu, Capela. Depois você me contou toda... O processo da viagem, do caju até a de Capela até a confeitaria. E o caju espremido e o caldo entrando na sorveteria, esfriando, gelando nas taças. Ai, Samuel, a gente tomando na colherinha. Ai, sentindo aquele... aquele gostinho de Sergipe. Eu achei, assim, adorável. Obrigado. A nossa. Sei que tudo isso é ridículo, Samuel. Mas você me desculpa, não, né? Não, continua, por favor. Continua. Tive uma dor. E depois uma tristeza enorme. Eu não sei se a dor ou a tristeza eram maiores. Foi sim, foi a tristeza. Eu não podia esperar que uma criatura como você... Tão atenciosa, tão agradável. Uma criatura em que eu confiava tanto, meu Deus. Naturalmente, eu não vi. Samuel, eu não senti minha carne, não, Samuel. Você tá completamente louca, você tá louca. Você falou pro juiz... Que eu não tinha culpa de nada. O que, que é isso? Meu amor, calma. Por favor, calma, Samuel. Eu sou uma pobre mulher. Coitada de mim. Não me julgue mal, Samuel. Não faça isso. Eu não quero me vingar de você.
Eu juro que não é isso, Samuel. Eu juro que não é isso, não. Eu não sei, eu já te disse que eu te perdoei todo. Não tive coragem, foi de denunciá-lo. Depois daquele vínculo. Não tô entendendo que história é essa, vínculo, o que é perdoar, que história é essa? Me fala, o que é isso? Samuel, você é forte. Eu fico até tonta. Eu, quando senti aquelas pontas de dedo, de dente, aquela coisa fulminante, medonha, medonha. Eu pensei que eu fosse morrer, Samuel. Eu te juro. A sua cabeça cheirava tão bem. Meu Deus, que horror. Que horror. Por que que você fez isso, Samuel? Você quis me marcar, foi isso? Tinha vontade de ajoelhar-me e pedir-lhe, pelo amor de Deus, que não continuasse. Ou que fosse para o inferno. Ao mesmo tempo, tinha vontade de sair correndo, sem chapéu, pela noite afora. Queria olhar o braço ausente e não tinha coragem. O que você me contou? Eu ia te contar, Samuel. Como é que foi? Do médico que me atendeu no hospital, nos primeiros socorros, não. Sabe, Samuel, tava quase cicatrizando. Aí eu esbarrei num jarro e começou a sangrar, inflamou. E tiveram que amputar o meu braço. Samuel, agora que eu tô marcada, sempre você me odeia, me odeia! Escuta, Julinda, escuta. Você está completamente enganada. O que aconteceu aquela tarde foi uma coisa horrível. E o que se passou hoje, depois de eu ficar sabendo, é pior ainda. Diz uma coisa. Um minuto passou pela tua cabeça? Pô, eu teria que ser um cara, uma pessoa assim, um anormal. Desses casos de cinema, de romance. Pô, eu acredito que morrendo com a dor não lhe permite se ver, mas depois tudo passou. Fala, depois tudo passou, hein? Samuel, Samuel, eu quero beber até morrer, Samuel. Bunda mel, bundales, bunda cor, bunda amor, bunda lei, bunda lô, bunda nil, bunda pão, bunda de mil versões, pluribunda, unibunda, bunda em flor, bunda em al, bunda lunar e sol, bunda barril, bunda magra e plural, bunda além do plural, arquibunda selada, em pau de hermetismo, aparecente bum, incandescente bum. Meigo favo escondido em tufos tenebrosos. Aqui não chega o enxofre da lascívia. E onde a global palidez de zonas hiperbóreas concentra a música incessante do giramundo cósmico, bundaril, bundilim, bunda mais do que bunda, bunda mutante. Renovante, que é o número acrescenta uma nova harmonia.
mas seguindo e cantando, envolvendo de espasmo o arco de triunfo, a ponte de suspiros, a torre de suicídio, a morte do arpoador, boom de Talix, boom de foda, boom da amor, boom da amor. Grajaú! Ai! Vem cá, Jolinda. Vem cá. Se apoia aqui. Ai. Aqui, põe aqui, aqui. Aqui, põe a mão na mão. Aqui, isso, aqui, isso. Assim, obrigado. Como é que dá dinheiro aqui? Isso. Obrigada, hein, moço. É, 68. Minha casa. Obrigado, moço, hein? Moço, obrigada, hein, moço. E agora, José?
A festa acabou, a luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou, e agora José? E agora você? Você que é sem nome, que zomba dos outros, você que faz versos, que ama, protesta. E agora, José? Está sem mulher, está sem discurso, está sem carinho, já não pode beber, já não pode fumar, cuspir já não pode, a noite esfriou, o dia não veio, o bonde não veio, o riso não veio, não veio a utopia, e tudo acabou, e tudo fugiu, e tudo mofou. E agora, José? E agora, José? Sua doce palavra, seu instante de febre, sua agulha em jejum, sua biblioteca, sua lavra de ouro, seu terno de vidro, sua incoerência, seu ódio. E agora? Com a chave na mão, quer abrir a porta. Não existe porta. Quer morrer no mar, mas o mar secou. Quer ir para Minas, Minas não há mais. José, e agora? Se você gritasse, se você gemesse, se você tocasse a valsa vienense, se você dormisse, se você cansasse, se você morresse, mas você não morre, você é duro, José. Sozinho no escuro, qual o bicho do mato, sem teogonia, sem parede nua para se encostar, sem cavalo preto que fuja a galope, você marcha, José. José, para onde? Pelas ruas ele andava e o coitado chorava. Transformou-se até no vagabundo. Para ele a vida não valia nada. Para ele a mulher amada era seu mundo. Conselhos eu lhe dei para ele esquecer aquele falso amor. Ele se convenceu que ela nunca mereceu, nem reparou sua grande dor. Que louco, louco. Pelas ruas ele andava e o coitado chorava. Transformou-se até num vagabundo. Para ele a vida não valia nada. Para ele a mulher amada era seu mundo. Conselhos eu lhe dei para ele esquecer aquele falso amor. Ele se convenceu que ela nunca mereceu, nem reparou sua grande dor. Que louco, louco. Pelas ruas ele andava e o coitado chorava. Transformou-se até num vagabundo. Vai, Carlos. A vida não valia nada para ele. Vai ser gosto na vida. Era seu mundo. Conselhos eu lhe dei para ele esquecer aquele falso amor. Thank you.
doutor. Vai pro final. Fez que você fez coração, mas sem cuidado, fez chorar de dor o seu amor, um amor tão delicado. Que você foi fraco assim, assim, tão desalmado. Ah, meu coração, quem nunca amou não merece ser amado. Só sinceridade. Quem semeia vento, diz a razão, colhe sempre tempestade. Vai, meu coração, de perdão, perdão apaixonado. Vai, porque quem não pede perdão não é nunca perdoado. Insensatez que você fez, coração, mas sem cuidado, fez chorar de dor o seu amor, um amor tão delicado. Você foi fraco assim, assim, tão desalmado. Ah, meu coração, quem nunca amou não merece ser amado. Ouve a razão, usa só sinceridade. Quem semeia vento, diz a razão, colhe sempre tempestade. Pede perdão, perdão, apaixonado. Vai, porque quem não pede perdão.